Olá a todos, sejam mais uma vez bem-vindos aqui ao canal. Hoje trago-vos um vídeo de Arranja-te Comigo, portanto, eu hoje tenho um jantar e partilhei tudo com vocês de maquilhagem, cabelo e outfit, tudo aquilo que eu vou utilizar. Portanto, sem mais demoras, vamos lá começar. Bora então começar a maquilhagem e eu vou começar por aplicar este primer aqui da NYX, que é o Marshmallow Primer, que eu partilhei com vocês no meu último vídeo de favoritos. Eu tenho gostado muito de utilizar porque ele tem assim uma textura bem leve. É assim uma mistura entre um primer hidratante com um primer daqueles de disfarçar os poros mais espessos. E portanto eu gosto muito, muito dele porque sinto que deixa a pele hidratada e ajuda também a disfarçar os poros, a prolongar a maquilhagem. E lá está, tem uma textura muito leve. E assim, hoje eu bem que estou a precisar de uma maquilhagemzinha, porque estas minhas olheiras denunciam que não foi a noite que eu dormi mais. Portanto, vamos dar tudo na preparação de pele. Agora, para base, vou utilizar esta aqui, que é a Giorgio Armani Lumina Silk Foundation. E, novamente, esta também é uma das bases que eu mostrei no meu último vídeo de favoritos. Aliás, a única base que eu mostrei no meu vídeo de favoritos. E, como podem ver, ela deixa assim um acabamento bem natural. E se houve coisa que eu alterei desde da pandemia e da utilização de máscaras, etc., é que eu ultimamente prefiro aplicar assim pouca base de início, aplico uma camada mais levezinha e depois, se eu necessitar de colocar mais cobertura, eu coloco mais base a seguir. Portanto, começo a construção da base bem assim levezinha, porque também com as máscaras, etc., eu sinto que assim a base desaparece. Portanto, mais vale fazer assim um acabamento mais natural que não deixe depois a pele muito marcada com a utilização das máscaras. E estão a ver, esta base dá mesmo aquele efeito de pele, portanto super natural, super luminoso. Agora vamos aplicar corretor de olheiras e eu vou utilizar este aqui da Giorgio Armani, que ele é o Lumina Silk Concealer na cor 4. Por acaso, devia de ter feito as unhas como deve ser. Eu basicamente tinha verniz vermelho e já estava a lascar e meti mais verniz vermelho por cima, mas elas não são grande coisa, mas ignorem. E malta, eu sei que agora há uma tendência no TikTok Reels de só colocar corretor de olheiras aqui neste cantinho e também aqui, mas quando eu estou assim com mais olheiras, não resulta. Eu percebo o objetivo, que é fazer um efeito mais natural e não sobrecarregar a pele. Contudo, quando estou com mais olheiras, eu sinto mesmo que aplicar assim o corretor em forma de triângulo ajuda muito a disfarçar a olheira uniformemente. Claro que quando quer um efeito mais natural até pode ficar giro, mas claramente que hoje não seria o dia. E se por acaso vocês já experimentaram, deixem-me lá em baixo nos comentários qual é a vossa opinião. Preferem a antiga forma de colocar corretor de olheiras ou a nova forma do TikTok de colocar corretor de olheiras? E este é o resultado final sem pó ainda, como podem ver. O acabamento está super natural, assim luminoso. Mas agora vamos então matificar o rosto. E para matificar o rosto vou utilizar este pó da Lancôme, que é o Long Time No Shine. E este aqui é o translúcido. Agora eu vou passar para os olhos antes de finalizar a pele. E hoje eu quero assim um look bem neutro, porque vou levar um vestido vermelho. Então vou deixar o vestido vermelho ter o seu palco e vou fazer assim uma maquilhagem mais neutra. Então vou começar por utilizar esta paleta aqui, que é a Naked Heat, e eu vou utilizar como tom de transição este tom aqui que se chama Soft, que é assim um bege clarinho. Agora vou aprofundar um bocadinho o côncavo e para isso vou utilizar um tom um pouco mais escuro e vou utilizar este tom aqui que se chama Cayenne e aplico a sombra assim com um pincel de esfumar, mas mais denso.
agora vou passar para esta paleta aqui, que é a Urban Decay Stoned, e vou utilizar este tom aqui metalizado, dourado metalizado, na pálpebra móvel. Estas sombras assim mais cintilantes e com textura, eu prefiro aplicar com o dedo, porque sinto que ficam muito mais pigmentadas se aplicar com o dedo do que se aplicar assim com um pincel, mesmo que seja daqueles pincéis mais densos, e que eu coloque o fixador. Eu gosto muito mais do efeito que dá quando aplico a sombra com o dedo. Estão a ver? Fica mesmo super cintilante. Agora já vou dar spoiler do iluminador que eu vou utilizar, porque vou utilizá-lo para iluminar o cantinho interno e debaixo da sobrancelha, e na realidade não é um iluminador, mas sim uma paleta de iluminadores, que é esta aqui, que é Born to Glow da NYX, e eu vou fazer assim uma mistura destes dois tons mais claros. Agora vou utilizar assim um pincel de topo reto e vou aplicar o tom Cayenne, que foi aquele que eu utilizei para aprofundar o côncavo, e vou aqui marcar a minha linha inferior das pestanas. E agora, recentemente, eu comprei um lápis castanho que quero testar nesta maquilhagem, portanto vou testar aqui com vocês, que é este da Urban Decay, que é o 24/7 Glide On Eye Pencil, e a cor é a cor Demolition, que é assim um castanho escuro, e estão a ver que é assim um castanho escuro quase preto. Portanto eu vou utilizar hoje lápis para fazer o meu eyeliner e vou também utilizá-lo na linha d'água. Quer dizer, vou utilizá-lo se eu tiver aqui o meu pincel. Cadê? Vou utilizar este. E agora, para esfumar o lápis, vou utilizar uma sombra castanha do mesmo tom que o lápis, que é esta aqui, que se chama Ashes. Agora vou fazer as sobrancelhas e vou utilizar este lápis aqui, que é o High Contour Brow Artist da L'Oréal Paris, e eu hoje estou a fazer assim a maquilhagem numa ordem um pouco estranha, mas o que interessa é que no final resulte. Pronto, vou então agora finalizar os olhos e vou utilizar máscara de pestanas. Vou utilizar esta aqui, que é a Lash Sensational da Maybelline. E hoje estou a fim de uma pestana postiça, portanto vou utilizar as Demi Wispies da Ardell. Eu mostrei este pack, que tem sido um dos meus favoritos, no meu último vídeo de favoritos, portanto... Assim, eu aconselho muito estas pestanas postiças, quem gosta de uma pestana postiça natural vai amar, de certeza. E portanto eu hoje vou utilizar estas. Olhos terminados, e vejam só a diferença que as pestanas postiças fazem. Mudam logo o look. Portanto, agora vamos então terminar a pele e vou utilizar então bronzer. Vou utilizar este aqui da NARS, que é o Laguna. Como blush vou utilizar o NARS Orgasm, que é assim este rosinha cintilante. E
agora como iluminador vou então utilizar a paleta que já utilizei nos olhos para iluminar o cantinho interno e por baixo da sobrancelha e vou misturar exatamente os mesmos dois tons. Agora vamos passar para os lábios e eu vou utilizar este lápis aqui que é o NYX Suede Matte Lip Liner. Este aqui é na cor Rosé The Day. E agora como batom principal vou utilizar este aqui da NYX que é o Lingerie Push Up na cor Push Up, que também é um dos produtos que eu mostrei no meu vídeo de favoritos, portanto... Isto hoje quase que podia ser uma maquilhagem com os meus favoritos. E estes batons aqui trazem o afia na parte de trás, portanto eu vou aproveitar para afiar o meu porque ele já está assim muito redondinho. E eu, como gosto de utilizá-lo assim mais afiado para conseguir pintar o lábio com mais precisão, vou então aqui afiá-lo um bocadinho. Estão a ver? Assim já fica mais afiado, é mais fácil de aplicar. E para a maquilhagem é isto, vou só então finalizar com o fixador, vou utilizar este aqui que é o L'Oréal Paris Infallible Magic Setting Spray. Vamos então passar para o cabelito e eu acho que hoje vou fazer assim umas ondas soft, nada de especial. Então, malta, já tenho aqui o ferro a aquecer, vou aplicar só um bocadinho de protetor de calor. E agora vou então dividir o cabelo para ser mais fácil eu conseguir ondular. Portanto, vou dividi-lo a meio e prender aqui a parte de cima. Então, algo que eu tenho gostado de fazer ultimamente é pegar assim em mechas pequeninas de cabelo, porque é mais fácil do cabelo ficar... assim mais perfeitinho quando utilizamos mechas mais pequeninas, senão ele depois desmancha-se muito quando faço com pedaços muito grandes de cabelo. E eu uso assim a pega, enrolo e depois deixo ele aquecer um bocadinho e solto assim suavemente. E depois não faço nada com ele enquanto ele está quente, enquanto o cabelo está quente. E coloco só para trás. Portanto, temos agora aqui o look completo, este vestido aqui, ele é de uma loja portuguesa que se chama O Meu Nome é Violeta, que eu até partilhei com vocês num dos últimos hauls aqui do canal. Este colar aqui, ele é Downtown by MR Joias, o relógio é One Watches. Esta mala aqui é da Uterq, eu comprei o ano passado, mas de volta em meia a Uterq também tem malas do género, portanto... É uma questão de verem. E depois as botas são da H&M e novamente também são do ano passado, mas eles este ano têm umas assim muito parecidas, quase iguais, portanto de certeza conseguem encontrar um modelo muito parecido. E como está assim um friozinho já bem desagradável, eu vou levar este casaco de pelo super quentinho que ele é da Sephora. Eu já o tenho assim há 2 ou 3 anos, mas eu já vi muitos parecidos na Zara, Mango, etc. Portanto, é um modelo que vocês também conseguem muito facilmente encontrar parecido. E foi tudo para o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Já sabem, se gostaram do vídeo, deixem gosto, deixem lá em baixo o vosso comentário, subscrevam ao canal e ativem as notificações para ficarem a par de todas as novidades. E nós vemos no próximo vídeo. Um grande beijinho! Tchau!